Já é 8h30. Uma hora de atraso. É só pra gente não perder. Quando tiver, me fala, hein, gente. Caramba! Beleza, boa noite, pessoal. Gente, ó, só misericórdia de Deus mesmo, hein? Que luta! Quase uma hora de atraso. São agora 8 horas e 28 minutos, exatamente, horário de Brasília. Gente, que desafio! Só quem olha com assim, quem vê com os olhos espirituais que vai entender o que a gente está falando A aqui. culpa não Mas, é minha, hein? não, padre, ó, foi só falar que ia fazer o podcast com o padre, que ó, deu problema no áudio. Depois que a gente resolveu o áudio, está dando problema na câmera, nas imagens, mas vamos perseverar, né? Às vezes a gente entende todo o processo de Deus, faz parte, mas isso também mostra que ele também quer ver a nossa perseverança, se a gente desiste fácil. Então, muito obrigado a vocês que esperaram. Hoje o podcast eu prometo que não vai ser muito longo, até porque já tem esse tempo todo aí que nós perdemos por conta desses problemas que nós tivemos, tá? Mas boa noite para todo mundo que está aí. Muito obrigado. Vocês fazem parte desse podcast. É muito importante a participação de vocês. Ou você que vai assistir depois. Enfim, estejam conosco. Você que está no Instagram também. Alô, Instagram. Quando acabar a live, nós precisamos que vocês voltem no Instagram, dê lá a curtida de vocês, botem os comentários, né? O que achou do podcast, porque o Instagram ele zera toda live quando termina. Então faça isso para poder nos ajudar, tá bom? E rapidamente, dando aqui um boa noite, hoje Casa da Picanha tá com a gente aqui novamente. Alô, Mário, alô, Johnny! Beijo! Um abraço aqui para os nossos patrocinadores, pessoal que está sempre aqui conosco. Toda semana, hoje especialmente, está acontecendo o um podcast essa semana na quinta-feira, né? Mas você sabe que é toda segunda-feira o nosso podcast. Hoje a gente abriu uma exceção porque segunda-feira é a folga do padre. Então, poxa, o cara já vem de um final de semana corrido. Falei, padre, não, no dia que o senhor puder vir, venha, tá? Então, hoje, com muita alegria, estamos aqui recebendo em nosso estúdio o padre interino, né? Da nossa cidade de Guaba Grande. Não queria falar essa palavra interino, mas tem que falar, fazer o quê, né? É vontade, desejo meu humano era que Padre Corme permanecesse aqui conosco, para continuar nos pastoreando aqui, que para mim estava sendo muito especial esse pastoreio do senhor padre. Mas quis Deus, né? A gente tem que obedecer, como a gente falou aqui, né? Da perseverança, da obediência, que o senhor mês que vem esteja em outra missão lá em São Gonçalo, né? E a gente é perto, uma hora e pouco a gente tem São Gonçalo. Verdade. Você vai lá Tava lá ontem. visitar, tava lá, né? Não, só tava lá direto agora, né? Tem que ir lá visitar a família. Mas quero dar uma boa noite aqui pro senhor. Seja bem-vindo. Desculpa essa demora aí, padre. Obrigado aí. Daqui a pouco eu vou precisar me confessar, porque já penso, passou muitas coisas aqui na minha cabeça aqui, mas bom que o padre tá aqui, daqui a pouco eu te resolvo. Faça aí as suas boas-vindas, a sua sala aqui Pra conosco. onde colhe? Não sou muito bom com câmera, não. Padre, ó, aquela web aqui tá direcionada pro senhor. Ok. E é geral, mas Ok. Boa noite aí a todos e já passar esse tempinho juntos aí. Agradeço ao Gabriel, a toda a equipe do podcast que me fez o convite. Vai ser uma alegria estar aqui e poder tirar algumas dúvidas, enfim, falar um pouquinho sobre a minha vida, minha história, minha vocação. O pessoal que está também no Instagram assistindo a gente. Vamos que vamos. aí. Ô padre, né, mais uma vez queríamos agradecer a presença do senhor aqui. Lembrando que assim, o nosso podcast é sempre no intuito de agregar valor, né, na sociedade, a gente desmistificar alguns posicionamentos, trazer a luz do discernimento para algumas coisas, para a gente quebrar barreiras, né? Claro que o nosso podcast não é um podcast que cria
de criar polêmicas, de criar, assim, intrigas, nada disso. A gente sempre quer agregar algo, trazer algumas dúvidas que as pessoas têm, que nem na semana passada a gente recebeu aqui a Yalorixá, né, a Zuleika. Nossa, que papo agradabilíssimo, né? Eu, enquanto católico, ela, quanto, né, espírita, né, de uma religião de matriz africana, a gente soube aqui tranquilamente dialogar. E hoje, mesmo eu sendo católico, né, eu quero ter aqui essa figura também de leigo, né, de fato, para poder também a gente trazer essas dúvidas, até que as pessoas quiserem perguntar aqui. Mas, como eu falei, seria um podcast natalino. A gente está em espírito já de Natal. O Padre Cosme, ele tem um testemunho muito forte, muito impactante de vida, né? Algumas pessoas já conhecem, eu, muito superficial, conheço um pouquinho, mas eu queria que o senhor começasse agora esse podcast. Alan, você quer dar boa noite? Desculpa, cara. Perdão. Vem cá. Estou entretido com você falando, Gabriel. Então dá boa noite. Pega o Boa microfone. Você tem que pegar o microfone. noite. Boa noite, galera. Boa noite, público de casa. Muito bom estar aqui mais uma vez. Hoje recebendo aqui o querido padre. Eu não conhecia pessoalmente. É a primeira vez que eu estou tendo oportunidade. Segunda, na verdade, a primeira foi como fotógrafo durante a missa em homenagem à nossa padroeira. Isso. Né? Agradeço muito pela oportunidade que o senhor está nos dando de vir aqui esclarecer alguns aspectos. Sobre a religião católica, a espiritualidade, sobre a parte humana que anda junto com a espiritualidade, né? Que é importante, né? Principalmente aí depois do senhor ter falado rapidamente sobre uma mudança que o senhor teve na sua vida, né? Sim. É fundamentada a princípio partindo do corpo, né? Que é uma coisa importante. Muito obrigado pela tua presença e eu espero que esse bate-papo seja muito bacana e saudável. Não, e, né, mais uma vez a gente sempre tem que agradecer, porque realmente a gente sabe que é corrido, né, a vida de um padre, e só a gratidão mesmo. Então, padre, vamos lá, rapidamente, fala aqui pra gente. Quem é o Padre Cosme? De onde veio o Padre Cosme? Né, como que veio parar aqui na região, Iguaba? Conta um pouquinho sobre a sua origem, para quem não conhece, tem agora a oportunidade de conhecer um pouco o padre. Então, eu sou o Padre Cosme, sou lá de São Gonçalo, nasci em São Gonçalo, tenho 46 anos. Com 21 anos eu entrei para o seminário, né, depois de um processo de conversão. Né? Antes de entrar para o seminário, nem passava pela minha cabeça ser padre. Me lembro que quando era pequenininho tinha um padre Luciano na minha paróquia e ele ia muito na casa da minha irmã, né? Minha irmã casada com meu cunhado, a família do meu cunhado que era muito mais católica e eu tinha medo do padre. Enfim. E depois, quando eu cresci, com 9 anos, foi 86. Com 9 anos eu vim morar em São Pedro da Aldeia. Eu fui batizado pequeno na igreja católica, mas não frequentava a igreja católica. Com 9 anos eu aqui em São Pedro da Aldeia, comecei a frequentar com uma irmã minha que era evangélica protestante a Assembleia de Deus ali na Praia do Sudoeste. Minha primeira experiência assim com igreja mesmo Não foi sabia dela. na igreja Assembleia de Deus. Foi 1 ano só, 9 anos, 10 anos, né, que eu ia mais Criança. porque ela me levava. Depois eu voltei para São Gonçalo e em 89, com 11 anos, eu pedi para minha mãe me matricular na catequese, porque os meus amigos da escola estavam falando da catequese, catequese era maneiro, fui. Pedi para minha mãe me tirar, e ela falou: "Não, agora você vai fazer". Porque tinha aqui no sábado e no domingo 9 da manhã, e 9 da manhã no domingo era corrida de Fórmula 1, eu era fã do Ayrton Senna e tinha que ir, enfim. Fiz a minha primeira comunhão em 89, aí continuei na igreja até o ano de 92. 92 eu me afastei da igreja e virei roqueiro, né? Era adolescente, padre. 92 eu tinha 14 anos. Ah. Aí, 14 para 15. Aí eu comecei a me enveredar pelo mundo do rock, né? Gosto ainda até hoje do rock, né? Na época tinha aquelas bandas no auge, Nirvana, Pearl Jam, Guns N' Todo mundo queria Roses, ouvir. né? E eu tava com aquelas roupas corrente, essas cabelão, assim, tinha um cabelo igual do Slash um pouco, né? Aquele guitarrista do Guns N' Roses. E também me envolvi com drogas, graças a Deus, nunca usei droga pesada, mas cheguei a usar.
Mas no ano de 96, eu tive um encontro forte com Nosso Senhor Jesus Cristo no ônibus e me deu vontade de voltar para a igreja. Voltei para a igreja em 96. Em 97, começou essa coisa de querer ser padre, de querer ser padre. Aí eu procurei seminário, fiz encontro vocacional, direção espiritual, acompanhamento psicológico. Isso, 21 anos. Eu comecei em 99, com 21, com, não, 99, 96, eu tinha 19. E com 90, em 99, e 21 para 22 anos, eu entrei para o seminário. Depois de acompanhamento vocacional e psicológico também. Aí entrei para o seminário em 99, dia 25 de janeiro, dia da conversão de São Paulo. Um dia forte. E em 2002, eu fui enviado para Roma, aí estudei em Roma de 2002 a 2008. 2008 eu voltei de Roma, fui ser vigário da Catedral em Niterói. Depois fui pároco em Manilha em 2010 até final de 2015. 2016 cheguei em Búzios, fiquei em Búzios até o início desse ano, quando embarquei aqui em Guaba, fiquei esse ano aqui em Guaba. E pro início do ano que vem, tem uma nova missão em São Gonçalo, na paróquia de Nossa Senhora Aparecida, no patronato. Tá vendo? Em resumo, esse é o Padre Cosme. Padre Cosme fez um compilado aqui da vida dele, né? Antes de ser padre e agora também. Já tem quantos anos de sacerdócio, padre? 17. 17 anos de sacerdócio, já é bastante Fui tempo. ordenado padre em 2006. Isso aí, 2006. E rapidinho, antes de você começar as suas perguntas, o padre, eu tenho assim muita curiosidade de saber melhormente como que era a sua rotina enquanto nessa fase dos 14 anos, né, que o senhor começou a frequentar lugares, né, mais no âmbito do ambiente de rock, né, que o senhor até acho que o senhor até comentou comigo que o senhor se rebeldeou com Deus, algo Sim. assim, né? Não. Como que foi esse momento? Porque hoje a gente vê um padre, né? Sempre quando a gente olha a figura de um padre, a gente olha aquela pessoa que foi coroinha desde sempre, que não, Tem uma que ele já visão idealizada do que seja. tem uma Tem uma visão assim, visão não, você idealizada já do vê que que o seja. cara não é. Essa situação de vocação é algo que vem, não vem de berço, então. Com o Ah, senhor não para uns aconteceu. sim, para outros não. Deus tem a maneira dele de chamar. Mas eu me lembro que quando eu comecei a estudar história, quando a gente foi entrando naquele período da modernidade, principalmente estudar Marx, né, marxismo, então eu me digo, não é que eu entendia muito não, mas acho que minha professora, ela conseguiu convencer a gente de que a religião era o ópio do povo. Então eu gostava dessas ideias marxistas, revolucionárias, jovem rebelde. Rebelde sem causa, vou falar assim. Então me afastei da igreja, com essa coisa da espiritualidade, rezar, né? Para falar em Deus não existe. Eu me lembro que muitas vezes uma irmã minha falava: meu irmão, volta para a igreja, porque eu tinha feito primeira comunhão, participei de cruzada eucarística. Ela: volta para a igreja, Deus te ama. Eu falei: Deus deu um chute na minha bunda, Deus não quer nada comigo, que não sei o que, tá. Mas no fundo, né, eu queria não acreditar em Deus, mas não conseguia. Foi quando, em 96, dentro do ônibus, eu comecei. Era 24 de agosto. Cara, o padre conhece até, lembra até as datas. É, porque são Dia do datas que aniversário marcam a nossa vida. No dia 24 de agosto, dentro do ônibus, comecei a chorar do nada. E eu me lembro que eu estava passando por um momento de dificuldade. Por quê? Porque naquele período ali, um ano antes, tinha morrido um ídolo meu, Kurt Cobain, vocalista do Nirvana. Aí, quando morre um ídolo, né? Enfim. Vai um pedaço da gente também, né? E ele tinha se suicidado. E em agosto, né, eu comecei a passar por esse momento de vazio, perda do sentido da existência. Porque eu comecei a me perguntar o que que eu estou fazendo. Porque a minha vida se resumia a trabalhar, tinha largado os estudos também. O senhor trabalhava com o que essa época? Eu trabalhei no escritório de representação, tinha
aquelas senhoras que vendem Hermes, Avon. Sim. Então elas vendiam, mandavam um pedido para a Ah, gente. A tá. gente era uma espécie de atravessador, no sentido que enviávamos para as empresas, empresas entregavam a gente ganhava uma comissão em cima da Em cima da venda venda. dessas senhoras. E então eu comecei a pedir, eu trabalhava e à noite era só para sair para beber, farra. Às vezes eu saía trabalho na sexta e sem parar, sábado, domingo, farra. Direto. Eu me lembro que minha mãe falava assim para mim: não chega tarde em casa. Eu falei: tá bom. Eu chegava às 7, 8 da manhã. Mas depois do dia Eu seguinte. me lembro que eu fui ser padrinho de batismo de um sobrinho meu, né? E ele hoje é um dos meus melhores amigos, o Rodrigo. O batismo dele era 9 da manhã na igreja do Mutuá. Eu saí da balada às 7 da manhã, fui direto para lá com cheiro de cerveja, de Bafo de álcool, cigarro, caraca. né? Com olho vermelho. Fui ser padrinho do meu sobrinho nesse estado. Então, no dia 24 de agosto, eu tive comecei a me questionar o que eu estava fazendo da minha vida. Foi quando me deu vontade de voltar para a igreja. Né? Aí eu comecei a ir na missa, só que ficava lá atrás. Os amigos, né, que fizeram a primeira comunhão comigo, que se permaneceram, me chamaram para fazer parte da Cruzada Eucarística, de novo, que agora eu tinha mudado o nome para MEJ, Movimento Eucarístico Jovem. Aí eu cheguei bem devagarinho. Mas naquele ano as baladas tinham parado, mas naquele ano de 96, que eu estava me reaproximando da igreja, dia 11 de outubro morreu Renato Russo, Que também era que era outro outro ídolo de. ídolo, né? E ia ter um show tributo depois para ele, e eu falei: vou, não vou, mas o medo de ir e ter uma recaída Sim. nos vícios antigos, eu não fui. Eu não fui. Dali eu percebi que Deus estava me segurando, e aí comecei a fazer curso na igreja, me crismei, enfim, fiz curso para ser catequista. E depois começou essas coisas passarem na minha cabeça de ser padre. Foi tão engraçado que eu estava no encontro de jovens e passou um seminarista palotino. Eles usam, na época, eles usavam uma batina branca com uma faixa preta. E eu Ah, falo, acho que ele já. e o pensamento que veio na minha cabeça era: por que não eu? Por que não eu? Aí veio aquele conflito, né? Mas essa coisa é para ser pessoa santa, eu já aprontei tanto na minha vida. E nesse sentido me ajudou muito a figura de um diretor espiritual que me fez entender que as escolhas de Deus são misteriosas, e também ajuda psicológica, né, para poder discernir aquilo que eu tava De fato, querendo caminhar, né? caminhando. Buscar. É. Como o senhor diz que sentiu um chamado. Jesus lhe resolveu mudar o pensamento e a tua diretriz. Você não entende esse chamado como uma necessidade de se aproximar, de voltar a se aproximar de si mesmo? Porque eu vejo assim, quando uma pessoa, ela, e estou falando por mim mesmo, tá? Pelo que eu já passei, ela se afasta de si mesma, ela muitas vezes ela não repara, ela vai tendo um desenvolvimento, vai levando a vida. E em determinado momento ela pergunta, mas o que que eu estou fazendo? Como você falou, o que que eu estou fazendo? Eu não sei o que eu estou fazendo, para onde eu vou? Entende? Aí pinta aquela vontade, pelo menos comigo foi assim, de me reconectar comigo mesmo. Cadê o Alan de 5 anos atrás? Cadê o Alan de 10 anos atrás? Então tem que parar e ver o que que está acontecendo. E aí que a gente tenta resgatar alguma coisa. Você não vê esse chamado de Jesus como uma necessidade de se reconectar ao teu eu mesmo. Claro, mas assim é. Quando a gente se afasta de Deus, a gente se afasta de si também. Para se aproximar de si, do seu eu, você tem que se aproximar de Deus também, porque nós fomos criados à imagem e semelhança dele, né? Então, eu não vejo como separar esse me reaproximar de mim mesmo de não me reaproximar de Deus. Então, quando. E foi tão interessante, porque assim, não é uma voz. Às vezes a pessoa pensa que é uma voz sobrenatural, não. Mas é uma inquietação do coração. E eu comecei a perceber que aquilo que eu achava que me fazia feliz, não me fazia feliz de verdade. Bagunça, farra, bebida, né? Hoje, Gabriel me conhece, gosto de fazer farra com o pessoal da Nossa, igreja, sério? né? Cantar, dançar, tomo minha cervejinha, mas antes isso era um excesso, eu botava nisso a minha alegria. E não é.
Esses são momentos alegres que passam. Mas depois, quando vem a vida nua e crua ali com as suas dificuldades, quando não tem a farra, quando não tem. E é ali que Deus entra, né? É ali que ele te sustenta. Ali que você ganha, encontra sentido para viver tudo isso, porque senão você cai num vazio. Você sempre teve essas questões, tipo, de questões existenciais, do tipo, o que eu estou fazendo aqui, de onde eu vim, de onde nós viemos, para onde nós Eu vamos. acho que. Isso você sempre teve. Não, eu acho que. Assim, todo ser humano, em maior grau, menor grau, deve fazer essas perguntas, né? E por causa das leituras também, isso atiça muito a nossa mente. E como eu falei, naquele período que eu fiquei afastado de Deus, eu quis acreditar que ele não existisse, mas sempre lá no fundo. Eu sei que eu sempre acreditei nele. Hoje eu até brinco. Eu não consigo não acreditar em Deus. Posso ter meus momentos de crise, posso ficar chateado com ele, não concordar com Isso é tudo, normal. mas Ficar chateado, é o ser humano. é bíblico, né? É o ser humano. Eu me lembro, tem uma santa, por exemplo, Santa Teresa de Ávila, carmelita. Dizem que uma vez ela estava indo fundar um Carmelo. Aí a carroça que ela tava, a carruagem, né? A carroça caiu e ela foi de cara na lama. Quando ela se levantou, Jesus apareceu para ela rindo. E ela perguntou para ele: por que você tá rindo? E ele falou: porque é assim que eu trato os meus amigos. E ela: por isso que você tem poucos. E ela ficou chateada por ter caído com a cara na lama. Eu assisti um filme, Êxodo. Esse filme do Deuses e. Agora não me lembro. Foi um pouco há tempo atrás. Né? E no filme, Moisés batia a boca com Deus. Né? E um amigo meu que estava assistindo comigo, ele falou assim: nossa, mas que desrespeitoso a maneira como ele fala com Deus. Eu falei assim: não, ele está tendo um embate com Deus. Deus gosta disso. Deus não gosta daquele que finge. Tá tudo agradável. Não, Deus gosta que a gente. Ué. Jacó, na passagem bíblica: só Isso aí. vou sair daqui depois que você me abençoar. Não brigou com Deus e venceu Deus, Deus mudou o nome dele para Israel, o homem que lutou com Deus e venceu Deus, obrigou Deus a abençoá-lo. Às vezes acontece isso, é normal. Mas quando a gente não, até dentro do que o senhor falou, como a gente partir de uma consciência de que eu estou exagerando no meu confronto com Deus, vamos dizer assim, No meu no meu relacionamento. relacionamento? É como que eu, mera criatura, uma poeira no ar, eu tenho que entender que, opa, calma aí, eu tenho que parar por aqui. Deus, e eu. Mas exagerando em que sentido? Tem o um Em pecado, tem sentido. os mandamentos de Não, Deus. Os sim. pecados já é uma Não, mas em referência. sentido justamente, por exemplo, né? Quando Jacó pediu a bênção Deus, e ele falou que não sairia dali enquanto ele não tivesse a bênção, como que uma pessoa humana, nós, botamos Deus nessa parede pedindo alguma coisa para ele? Quando que o senhor acha, na visão de padre, que eu estou exagerando com isso? De que, ó, eu não vou sair daqui, não vou deixar de fazer isso enquanto o senhor, quanto você não. Chega um tempo que eu creio que a gente vai crescendo o nosso relacionamento com Deus, né? A gente vai ficando maduro. Antes a gente brigava, ficava chateado. Hoje a gente, ser humano, ainda passa por esse episódio. Só que depois a gente se lembra, né? É como uma oração que eu gosto de fazer, né? Senhor, que a minha vontade, a tua hoje coincida, mas se não coincidir, nem que a tua prevaleça, que eu me conforme. Seja feita a vossa vontade. E E que eu agora me conforme. Seria bom se fosse igual, mas se não for, não que for. a tua prevaleça. E a tua prevalecendo, mesmo que eu fique contrariado, me ajude a conformar com ela. E Né? dentro desse processo do senhor, do Cosme ateu, né, que tentava, não queria acreditar em Deus, aconteceu alguma coisa na tua família que te fez levar e seguir esse caminho de querer acreditar que Deus não existisse, ou foi algo assim que surgiu do A nada? aborrecência.
Por quê? Era rebeldia, então. Eu sempre fui muito criado, assim, sempre fui caçula de 9. Né? E eu via meus irmãos saindo, nunca podia sair, meus pais não deixavam sair. Aí eu comecei a estudar à noite, comecei a ter uma certa liberdade, comecei a trabalhar. E eu não tinha o costume de ser independente. Até meus 13, 14 anos eu era muito dependente dos meus pais, né? Nessa coisa de ser o filho protegido. E então, quando eu comecei a estudar à noite, conhecer gente, como é que eu posso falar? Descolada. Gente descolada na faculdade, pessoal fumar, essas coisas assim. Apesar do meu pai e da minha mãe fumar, eu fumava escondido deles, que não sei o quê. E porque beber, então, tudo escondido. E meus amigos roqueiros, eu gostava de rock, então eu falei assim. E era uma espécie de condição para estar inserido no grupo. Então você acaba esquecendo de si, se anulando para poder agradar às vezes o outro. Mas chega uma hora que você perde a sua própria identidade. Como ele falou, né? E você pensa, o que eu tô fazendo? Isso não sou eu. Entendi. O verdadeiro Cosme acreditava em Deus, era um rapaz de igreja, era um rapaz caseiro e não aquele rapaz... Você chegou em algum momento declarado ateu, né? Você se declarou ateu. Em algum momento você teve algum embate de argumentar a favor do ateísmo com amigos? Não. Ou você era... Eu nunca quis convencer ninguém a ser ateu, como nunca quis convencer ninguém a ser cristão. Nunca quis. Eu sigo muito aquele conselho de São Pedro: estás sempre pronto a dar razão da tua fé. Mas eu não sou aquela pessoa chata. Não, você tem que ir para a igreja, você tem que fazer isso. Se você quiser me perguntar sobre a igreja, eu vou dar as razões porque eu creio e tentar fazer com que você veja ali alguma coisa também que... Por exemplo... Né... Viu, Gabriel? Qualquer coisa tinha amarrado. Ué... Né? Não, mas não, eu vou falar sobre isso. É uma coisa, forçar você a crer é outra. Por exemplo, eu frequento academia. Muita gente começou a frequentar a igreja porque eu convidava. Descobriu que era padre, sim, vai lá à missa no domingo, não sei o quê. E a pessoa ia, começava a ouvir uma coerência naquilo que a gente pregava, enfim. E o Papa Bento fala uma coisa, né? A igreja cresce, né, por atração. A pessoa deve se sentir atraída não por aquilo que eu falo, não, mas, claro, pelo testemunho que eu dou, mas principalmente pela mensagem de nosso Senhor Jesus Cristo. Uhum. Interessante que ele falou isso. Você vê, agora eu vou até falando olhando para você. Você sabe que assim, eu sempre convidei, mas nunca forcei. Tipo, você precisa ir. Porque uma coisa, padre, que eu, assim, na minha ignorância, que eu não acho correto, às vezes é a pessoa tentar converter a outra à força. À força, ainda falar que o outro tá errado por não crer. Não chegou o momento da porque, pessoa. Assim, o Alan. Ele já passou por um processo desse que eu sei, de uma pessoa que convivia com ele, que confrontava muito ele do porquê que ele é ateu e a pessoa forçava ele a crer na existência de Deus. Uma vez, numa pregação minha na igreja, eu falei assim, eu queria que todo mundo acreditasse como eu acredito, que todo mundo sentisse Deus como eu sinto. Mas eu não posso. É a minha experiência que eu tive com Deus. Eu rezo para que vocês possam sentir. Agora, eu rezo. Agora, cada um responde à sua maneira. Né? E eu respeito muito isso. Eu nunca... Por exemplo, eu vou falar assim. Não entendo como alguém não crê em Deus... Não entendo como alguém não consegue crer em Deus, mas respeito. Mas um dia você também não creu. Não é que eu não. Talvez não é que eu não tenha crido. Mas pra mim era indiferente se ele existisse ou não. Como eu falei uma vez lá naquela reunião na casa. Na tua casa, né? É. Parece que seria mais fácil se ele não existisse. Ele teria responsabilidade. Mas eu não consigo
não crer que Sabe o ele que não acontece? exista. É porque, tipo assim, pelo menos na época em que eu era pequeno, adolescente, a gente começa a ter aquela formação do que é religião, e os templos militares, a gente tinha dentro da nossa vida militar, É de uma capa bem formal aqui, tá entrando questões profundas, não. dentro da vila militar tinha a igreja, que era Nossa Senhora do Loreto, com o capelão militar, o colégio era militar, então o padre estava sempre circulando, passava, abre a boca, falou assim, cara, abre aqui, tá precisando, tá precisando, tá na aula, então era um ambiente onde a gente tinha muito contato com o padre da igreja, que ele frequentava o clube, Tá ele sempre estava presente, né? sempre ali, Os capelões são assim. sempre presente. Então, pelo menos a imagem que eu tenho é uma imagem em relação a Deus, tá? É muito romantizada. Hoje em dia, quando eu vejo a tecnologia avançada do jeito que está, esses satélites na órbita do planeta, mostrando que a coisa é muito maior do que se tem registrado lá atrás, mesmo através de uma interseção, de uma, como que eu vou dizer, de uma posição feita por Deus, mesmo que pelos humanos, e que não retrata a grandiosidade de tudo, eu fico me questionando até onde realmente essa divindade ela conhecia o todo, entende? Eu vejo que apenas dentro do que eu entendo, que uma parte muito pequena da existência ela foi retratada, entende? E foi e muito pouco da importância desse todo foi explanado Então, para a população. deixa eu falar uma coisa. Existe um axioma na teologia, quando se estuda o tratado de Deus Unitrino, né? Em primeiro lugar que Que área o desafiou? não, não, por exemplo, para nós, Deus é Unitrino. Ele é um e três. Como diz Legião Urbana, quem me dera ao menos uma vez entender como um só Deus ao mesmo tempo é três. Pai, Filho e Espírito Santo. Né? Existe a trindade imanente e a trindade econômica. Trindade aqui, Deus. O que é a trindade imanente? Deus em si. Trindade econômica, aquilo que Deus revelou de si. Aquilo que Deus revelou de si não esgota aquilo que ele é em si. O que a gente tem de Deus, nosso conhecimento é limitado, né? Nosso conhecimento do universo é limitado, do ser humano a gente não consegue nem conhecer, enfim. Então tem esse princípio. E eu me lembro que também um filme que tem na Netflix, um filme indiano, PK, Tem que assistir esse É filme agora, letra por favor. P e letra K, tá, gente? Não é PK. PK de pecado, não. PK significa idiota, tonto, né? Em indiano. Tem uma parte no filme que o protagonista do filme diz assim, né? Ele questionando um líder budista. Mas de qual Deus que você está falando? O Deus que nós criamos ou o Deus que nos criou? Porque o Deus que você criou, ele fala, é mesquinho, é isso, é porque a gente projeta em Deus, às vezes, as nossas misérias. Mas o Deus que nos criou, a gente não sabe quase nada dele. Verdade. Mas ele se deu a conhecer aquilo. Tá, então, essa é a minha dificuldade. Eu não consigo imaginar, visualizar um Deus que não seja esse Deus social. Um Deus que eu digo assim, ah, é um Deus de conveniência, porque uma hora você vê a pessoa aqui falando de Deus, profetizando, falando, e quando ela vira a esquina, o comportamento dela destoa do discurso. Mas a Entende? culpa não está em Deus, está na pessoa. Na pessoa. Mas quando essa pessoa ela volta para o ambiente dela, tá? As pessoas que estão à volta dela, elas não o repreendem. Isso daí, isso. Então uma vai contaminando a outra de forma que a gente passa a ter micro-sociedades com comportamento que é um discurso e na prática é outro. Ó, Jesus fundou uma única igreja. Por que que existem várias? É uma pergunta que eu me faço. Nós somos irmãos. Conveniência. Então, Qual o problema? Por exemplo, uma coisa que acontece muito entre os católicos, entre os protestantes. Ah, se aquele pastor falou aquilo que não me agrada, eu vou para outra que me agrade. Mas aí que tá, eu sigo Deus para Deus me agradar,
eu quero que Deus se conforme a mim, eu tenho que me conformar a Ele. Porque às vezes a gente esquece que a gente é o vaso nas mãos do oleiro. E a gente quer ser o oleiro e quer fazer de Deus o vaso, a nossa medida. Não é assim. E não é assim. Eu tenho uma dificuldade realmente para me livrar dessa. Mas aí o problema não tá em Deus, tá? Nos homens. Tem uma história daquele jovenzinho que disse pro padre que ia sair da igreja, porque na igreja tinha muito fofoqueiro, tinha gente que falava uma coisa e vivia outra, que não sei o quê, tá. Aí o padre chegou e falou assim: vai lá no bebedouro, enche esse copo d'água, traz até a borda e vem até aqui sem deixar Dá uma volta no quarteirão. cair um pingo d'água. Aí o jovem foi, preencheu o copo d'água e foi olhando, foi olhando. Aí o padre perguntou: e aí? Você conseguiu ver alguém? Falou com alguém? Não, porque se eu tirasse o óleo do copo, ia cair a água. É a mesma coisa com Jesus. Olha para Jesus, não olha para quem tá na igreja. O problema é esse. E a gente costuma falar que na igreja é o local onde tem mais pecador, né, de fato. Sabe qual é? Sabe qual é? Eu falei, eu tava em São Paulo. Eu passei um tempo em São Paulo porque fiquei internado esse ano, e numa das minhas homilias eu falei: a imagem que eu tenho da igreja é um hospital em campanha, é um hospital de guerra em campanha, onde ali tá todo mundo ferido, machucado, precisando de ser curado. Por mim, que a gente vê se tem ideia da igreja de uma comunidade de seres perfeitos, e tem gente que se comporta lá como se eu fosse, e não é. É a minha pergunta. Você acha que talvez não seja um efeito colateral de uma postura que a própria igreja veio tendo, isso no caso, ao longo de 2000 anos, se colocando como representantes perfeitos e pastores de um rebanho que caminhava à perfeição? Hoje as pessoas não são cobradas por esse comportamento? Assim, a igreja nunca. Qual é o problema quando a gente generaliza, diz igreja? A igreja não. A igreja não se coloca assim. Talvez alguns membros proeminentes da igreja, porque no início da igreja os próprios apóstolos, não, os padres primitivos diziam que a igreja era casta et meretrix, santa e prostituta. A igreja em si, ela é santa, mas nos seus membros, que somos nós, somos pecadores frágeis. Olha, você me tirou um peso muito grande. Observando, eu não conhecia essa frase, não. Eu ia lançar esse ano um livro, tem 3 livros, todos eles têm um viés, Ateu. não é ateu, acho que é contra o cristianismo. Esse cristianismo que eu estou falando, que é o de conveniência. E em algum momento eu observei o comportamento desse, dentro dessa sociedade de prostituição mesmo. E eu escrevi dentro daquela coisa, porque quando eu escrevo, eu só escrevo quando eu estou sentindo. E isso é uma coisa que traz a gente, né? Porque a gente muitas vezes perde a razão para a emoção facilmente. Eu escrevi algo parecido com isso aí. Então eu vi que existe um comportamento desse. O que que aconteceu? Quando chegou na hora de publicar, eu fui fazer a revisão, que eu fui lendo, que eu fui escrevendo, eu falei assim, não, calma aí, vamos deixar isso para depois. Eu não vou publicar isso agora, não. Porque eu me senti mal com o que eu escrevi. Isso é uma coisa interessante, né? Você escrever no momento e depois se É, tem que questionar. ter cuidado também para não estar sendo injusto na hora de avaliar. Sim, mas qual é a questão? É justamente isso, essa coisa que você falou. Eu nunca soube de ter visto um comportamento assim, honesto. Estou tentando colocar da melhor forma, de entender o lado positivo e o lado Ah, negativo. sim. Entende? Você falou uma coisa muito. É, porque se a gente for ver ao longo da história da igreja, né? Eu me lembro que o Papa João Paulo II, num livro chamado Cruzando o Limiar da Esperança, ele fala: o ser humano, ele é capaz de coisas grandiosas e coisas baixíssimas. E quando eu falo ser humano, não é só quem, o ser humano genérico, mas o ser humano concreto, tanto uma pessoa que segue a religião como quem não segue. Você vê gente que não segue a religião, que tem atos maravilhosos, como os santos, né, que fizeram coisas maravilhosas, e gente de igreja que fez coisas abomináveis e que
Você conhece a história dos três mosqueteiros? O cardeal Richelieu. Dizem que ele é um personagem histórico. Existiu um cardeal Richelieu, manipulador político. Assim, o que. Não precisa ir muito longe, não, na própria Bíblia. Jesus chamou 12. Um dos dele traiu, vendeu Jesus por 30 moedas de prata. Eu me lembro de Dom Carlos, um bispo nosso, falava assim: eu não me escandalizo com nada na igreja, porque um apóstolo que caminhava comigo, Jesus, Escolhido. vendeu ele por 30 moedas de prata. Hoje ainda existe muito. Eu não sei se foi domingo que eu também falei na missa. Falei assim: ó, gente, sem querer, não sou de político A, político B, político C, mas vou ter que citar o nome de um político. Eu vi na internet uma vez alguém que ficou revoltadinho porque o Papa Francisco recebeu o Lula lá. Que absurdo, o Papa recebeu o Lula, que não sei o quê, que não podia receber o Lula, porque o Lula é isso, o Lula é aquilo, o Lula é aquilo. E alguém chegou para essa criatura e falou assim: baixa um pouco a bola, porque o padre te recebe todo domingo na igreja também. E é todo domingo ali, né? E também teve um diácono que falou uma coisa muito interessante na homilia, não me esqueço até hoje. Né? Porque Jesus, ele é o nosso mestre, ele disse pra gente ter cuidado. Vai ver, a gente se incomoda com o cisco no olho do irmão, esquece de olhar a trave no próprio olho. E ele falava, né? Com a mesma medida que medirdes, sereis medidos. E ele nos ensina a rezar: perdoai-nos as nossas ofensas, como nós perdoamos quem nos ofende. O problema é que a gente quer receber de Deus o perdão, mas não quer perdoar o outro. Né? E a gente, às vezes, é muito duro para julgar o outro sem conhecer a história do outro, sem conhecer a biografia do outro, né? E então o diácono falou uma coisa interessante. Ele falou assim, né? Quando você vai no banco, você tem que passar por uma porta de detector de metais. Se você tiver com algum detector de metais, você não entra. Ele falou assim: se Deus colocasse um detector de metal na porta da igreja, ninguém poderia entrar também. Um detector de pecados, ninguém ia poder entrar. Então vamos baixar a bolinha, porque todo mundo que está aqui é pecador, tem suas fragilidades, então deve se considerar melhor do que ninguém. Isso me levou a pensar: Uma baita reflexão. se na porta da igreja tivesse um detector de pecados, ninguém entraria. E eu falei assim: o primeiro seria eu ficar barrado lá fora. É, mas olhando bem, a função da igreja é justamente curar. Sim. Então é natural que as pessoas que buscam. Mas o problema é quando a pessoa busca cura para si, mas não admite que o outro também possa ser curado. Sim. Como se só eu, né? Uma vez eu disse isso também numa homilia: o dia que eu perder a fé que o outro possa mudar, eu vou embora, porque eu vou perder a fé em mim também. Porque só eu posso mudar e o outro não. Seria egoísmo demais da minha parte. Eu acredito na minha mudança, porque em primeiro lugar acredito na mudança do outro. Se o outro é capaz, eu também sou. Agora você falar que o outro não é capaz, não, só eu que sou capaz, seria muita soberba, arrogância da minha parte. Por isso que eu não perco a esperança no ser humano. E como você lida com a igreja que não é. Porque tem aqueles que são realmente fiéis, que são permanentes, tipo o Gabriel, ele realmente é um cara que você vê que ele está na igreja, ou ele está na rua fazendo uma ação com pessoas carentes, ou está colhendo agasalho, ou está catando comida, e está sempre fazendo alguma coisa. E tem aquelas pessoas que são esporádicas, que são esporádicas, e aquelas que são tão com vaidade. Como que você lida Um católico de com IBGE. Católico de IBGE. esse teu com esse público, não, com fiéis, não Com sei. os fiéis. É. Então, com o Gabriel assim, a gente consegue ter mais proximidade. Com esses que são esporádicos na igreja, às vezes eles não dão espaço para a gente conhecê-los. E nem se interessam também em conhecer a gente. Uma coisa que eu prezo muito é fazer uma boa pregação, porque uma boa pregação tem a capacidade Então, é uma obrigação. Quem fez o roteiro, não sei dizer se é roteiro, da missa da Imaculada? Como assim? A missa teve um protocolo, vocês Sim. começaram falando, o sacerdote começou a ler sobre
Gênesis, depois Ah, não, aquele rito ali já vem pronto, do Vaticano, tá, a liturgia, tem todo um ritual. e aquele ritual povo, Já, né? aquele ritual foi feito nas igrejas de todo mundo. O mesmo ritual. O que muda praticamente é a pregação, que é mais é do padre. Tem o rito de entrada, com a bênção, perdão dos pecados, as leituras já pré-determinadas, aí a pregação sobre a leitura que vai de A interpretação, né? Vai de. Da inspiração de cada pregador. Ah, interessante, porque É. ali Existe uma liturgia. eu tava só para fotografar, mas quando começou, eu pensei, não, vou filmar. Achei Existe interessante. uma liturgia, Comecei a filmar, mas né? não deixar. A gente tenta fazer alguns eventos na igreja para atrair esse povo, alguns retiros, né? Algumas missões, mas é como eu falei, não obrigo ninguém a ficar na igreja. Tem uma passagem que Jesus fala que ele é o pão da vida, João 6. João 6. E ele fala que vai dar o corpo dele como comida, o sangue dele como bebida. E algumas das pessoas que estavam seguindo ele fala assim: essa palavra é muito dura. E param de seguir Jesus. E Jesus, não, não, vem cá, não, não é assim, vamos negociar aqui. Jesus vê eles indo embora, Jesus deixa. Ainda se volta para os 12, para aqueles que estavam ali. Se vocês quiserem ir, podem ir também. Não, então, é por isso que eu falo, eu não fico. Não, não deixa a igreja, não, que não sei o quê. Ah, padre, vou sair da igreja, que não sei o quê. Faz. Espero que um dia você sinta saudade e volta. É como a parábola do filho pródigo. O filho pede herança, o pai não diz para ele ficar na casa, o pai dá. O pai sabe que um dia ele ia voltar. E voltou para ficar de vez. Vai, gasta Você tudo. falou agora dessa, você não força a pessoa, não, não é força a ficar na igreja, nem força a barra de uma forma geral. Você vê hoje o processo de catequese diferente do processo que foi adotado ao longo da história? Tipo assim, a gente tem ali a Idade Média, a igreja veio ampliando o seu espaço, né? A forma de catequizar, de levar a palavra, né? Porque a gente tem que falar, muita gente não tem noção do trabalho desses profetas, das pessoas que realmente iam para a rua, caminhavam no deserto, para encontrar uma pessoa, depois 10 anos andando, para poder pregar aquela palavra, um trabalho incrível. Hoje você vê uma diferença, qual é a diferença? É. Engraçado, esporadicamente, às vezes, ainda existem essas missões, assim. Mas hoje, com o avanço da tecnologia, rede social, então você vê, por exemplo, teve uma época que era um fenômeno, o Padre Marcelo Rossi, há 25 25 anos anos, né? atrás. 20, 25 anos. E eu me lembro que ele trouxe muita gente para a igreja, não para dele, mas para as nossas. Então era trabalho daquele que, por exemplo, ele pregava lá em São Paulo. Mas o povo daqui via ele na televisão, começava a frequentar a igreja aqui. Então era a missão do padre continuar a formação, a pregação aqui, né? E hoje, com o advento da tecnologia, né, de tudo, né, com o progresso, é diferente, muito diferente. Muito diferente. Isso esfria a relação com o fiel? Não. Não. Você, é porque existe a ideia. Pelo menos eu tenho a ideia do rebanho, daquele padre, como minha mãe falava, Padre Nelson, se não me engano, que ele conhecia todo mundo do bairro e ia ver os rapazes jogando bola e passava na casa de um, na casa de outro. Hoje em dia, você tem essa proximidade com a comunidade? Bem, aqui em Guaba, eu não posso dizer que sim nem que não, porque a minha permanência aqui é uma permanência atípica. Eu evitei também criar esses laços por saber que eu poderia estar aqui de forma interina, porque eu não vim para cá efetivado. Eu vim aqui só porque foi uma emergência. Então eu saberia que ia ficar aqui menos de um ano. E essa coisa da gente criar laços, isso faz a gente sofrer, porque eu fiquei 6 anos em Itaboraí, 7 anos em Búzios.
Então eu conhecia gente que não era nem da igreja na Rússia e falava com gente que não era nem da igreja. Aqui eu procurei evitar, porque eu sabia que eu já ia embora logo. E eu tenho uma característica do povo se apegar a mim. Esse povo Pô, aqui, eu não fiz nada para ele. Eu chego e falo, eu não fiz nada para vocês e vocês dizem, não, o senhor já fez muita coisa, eu não fiz nada. Aqui eu não fiz 10% do que eu fiz nos outros lugares por onde eu passei. mas eu acho que é um comportamento, padre, pessoalmente falando. Já houve caso da comunidade conseguir mudar a decisão do bispo em relação a Deve ter havido, que eu conheça concretamente, não. Por exemplo, quando o bispo me avisou que eu ia sair daqui para São Gonçalo, ele falou: você tá me dando um problemão, porque minha caixa de e-mail tá cheia de gente pedindo para você ficar lá, mas como foi o combinado, preciso de você aqui em Niterói, porque enfim, né? Não é o que eu quero, é o que Deus quer, aquilo que eu falei, que a minha vontade é a tua conhecida. Minha vontade era ficar, mas a dele prevaleceu que eu me conforme. E só lembrando que o padre, ele nesse ano ele perdeu a sua mãe e E meu perdeu pai. o pai dele. Quando na conversa com o bispo, né, houve essa situação dele ir para São Gonçalo para poder ficar próximo da mãe que já estava da mãe tava, tua mãe e teu pai que estava mais doente. Minha mãe. A mãe estava mais doente e consequentemente ficar perto do pai. Então assim, É. já era uma coisa que estava mais ou menos E foi estabelecida. tão interessante que esse ano aqui, no dia 3 de maio, eu me internei. O padre só Com foi aniversário suspeita desse ano. de câncer no estômago. Fiquei internado até o dia 25 de maio. Saí no dia 25 de maio, peguei uma licença médica, porque eu acho que eu estava tendo um princípio de burnout, né? Que eu estava esgotado mentalmente. Fiquei 40 dias, 45 dias afastado da comunidade. Voltei no dia 15 de julho. Para que maio, junho, praticamente meio de julho, aqui, sem ter contato com ele, só de longe. Aí eu voltei, em agosto minha mãe morre e 3 meses depois meu pai. E isso não mudou o teu propósito? Tipo assim, você não viu o teu futuro, o teu planejado ali, desmoronando? Não. Porque assim, a princípio eu iria para São Gonçalo para ficar até mais perto deles. Hoje não tem mais um motivo forte de eu ir para lá. Mas é Deus quem me conduz, eu vejo assim. Né? É obediência, irmão. Entendeu? Certo. Engraçado como é que algumas atitudes nossas influenciam na vida dos outros sem que a gente perceba. No dia que meu pai morreu, teve a ordenação do Anderson. Foi, é. Foi agora, recente. Foi no dia 3, 2 de dezembro que meu pai morreu. Eu entrei na procissão da missa lá na ordenação do Anderson. E à noite celebrei aqui na Eu paróquia, lembro. no mesmo dia. Aí alguém falou assim: padre, o momento mais forte da ordenação, quando alguém se torna diácono, quando alguém se torna padre, foi ver o Senhor, mesmo sabendo da morte do teu pai, ali, firme na fé. E depois ter de celebrar a missa como se nada tivesse acontecido. O Senhor me ensinou a sofrer. Porque eu sabia que o Senhor estava sofrendo, mas não parecia. Falei. O outro, eu não tenho que ficar. Isso daí no meu interior, eu e Deus, mas, né? Eu tinha que fazer aquilo, tinha que fazer. A vida não para. A vida não para. Às vezes eu questiono isso. Às vezes eu Já sei o que você vai questiono. falar. É, eu Sim, questiono pode falar, mesmo. abre o coração. Eu acho que é normal morrer. Sim. É completamente normal e indispensável. Sim. Entende? Só que é justamente não saber É que a gente não o se que pre... depois, o pós, é essa insegurança de não saber o que vem depois para quem morre, que dá Né? um Por peso, exemplo, talvez. para nós que cremos, nós não sabemos como é lá do outro lado, mas a gente sabe que tem um outro lado, né? Nós cremos na vida eterna. Ah, vamos lá. Aqui, vamos. Só entra aqui. Tá, vai que convém. Já pensou? Olha Deu só, errado, peguei o ônibus errado. deixa eu te falar. Blaise Pascal, ele já fez esse. É um filósofo, ele já fez esse questionamento, né? Ele fala assim:
Se não tiver, se tiver, ótimo. Se não tiver, ótimo, do mesmo jeito. E aí? Agora, se tiver, pelo menos eu me preparei. Pior se eu acreditar que não tem... E não me preparar. Não me preparei, chegar lá e tem. E aí? Aonde você quer ficar? Vai ficar em cima do muro? Entende? Mas olha só. Mas é impossível não ter, sabe por quê? Tua vida aqui, você é feliz aqui? Eu sou. Mas você não sente que falta algo? Uma inquietação? Sim, sim. O que me leva ali, o que me leva... É, mas essa inquietação é algo que é mais além, que talvez você ainda, espero que Deus te ilumine. É algo que aqui a gente não encontra, por mais que a gente procure. Porque aqui sempre tá faltando alguma coisa. Por mais que aqui seja muito bom. Você não acha? Eu já entendi a tua colocação, eu vou completar uma pergunta. Porque a gente tem sede de infinito. É de infinito ou de ser cuidado eternamente por um pai? Hã? É de infinito ou de ser eternamente cuidado por um pai? É aquela coisa de perpetuar a ideia de que você tem um pai cuidando de você integralmente. Mas isso pra mim não é uma ideia, é uma certeza. É. Isso que eu tava pensando agora. Então você entende que as pessoas têm uma necessidade de se sentirem especiais? Eu não entendo, as pessoas têm uma necessidade. Todas têm. Ah, tem. Tá, nem todas têm. É isso aí que eu olho assim. Eu quis me negar que eu tivesse, mas eu tinha. Pode dizer que. Né? Porque quem diz que não tem, não tá sendo honesto consigo mesmo. Às vezes a gente é cabeça dura, não quer dar o braço a torcer. Eu acho que pode ser, mas eu só vou saber disso lá na frente. É, porque, logo, agora. Tá, por enquanto... O que é a fé? O que é a fé? Não, não tem fé. Tem. Não, eu acredito em ação e reação. Toda ação gera uma reação, uma força em sentido contrário. Vem cá, você, quando você pega um ônibus para ir para Cabo Frio, qual é a tua fé? Não é fé, aí eu te digo. Ah. É certeza. É certeza? Ou eu vou chegar ou vou morrer. Então você não tem certeza. Então você não tem certeza. Sim, ele tem sempre possibilidade. Você tem alternativas, você não tem certeza. A alternativa sugere... Não. A alternativa sugere o direito de escolha. Uhum. Mas ali você não tem o direito de escolha. Não tem, então não é alternativa. Então é o quê? São duas possibilidades. Então não é... Não é... Mas você crê nessas duas possibilidades. Não, eu aceito. Eu não posso mudar. Vai. Eu já tô entendendo o motivo do podcast. É aquela coisa. É manter. Deixa lá. Por exemplo, eu te dou um copo d'água. Se tiver veneno ali dentro. Quando eu peço uma água pra você, se eu duvidasse, ia mandar pesquisar aquela água se não tem nada ali dentro. Mas eu tenho fé que não tem nada ali dentro. Por mais que seja uma fé natural, entenda isso. Não, mas isso aí eu já vi com confiança. É. Confiança e fé é a mesma coisa. Confiança. Mas eu não fico... Porque eu... É. Tá. Mas deixa eu te falar. Gabriel me deu uma... Mas deixa eu te falar. O que que é fé? O que que é fé? A fé cristã. A fé cristã. Hebreus, né? A carta dos Hebreus diz, né? A fé é a certeza... daquilo que não se vê e daquilo que ainda não se possui. É porque às vezes a gente tem que ver para querer. Mas nem tudo a gente... Por exemplo, eu me lembro que falava isso na escola, que num átomo tem não sei quanto, 64 milhões, trilhões... Gente, como é que alguém conseguiu contar? Eu tenho que acreditar que tem ali, porque alguém falou. É fé. Verdade. Se eu creio nisso, não vou acreditar que Deus existe. Enfim, mas aí que tá. Isso é minha convicção. Você tem as tuas, eu não vou te obrigar. Aqui é um papo cabeça. Uhum. Não tô aqui querendo te convencer a ter fé, mas eu tô me amarrando. Até porque... Vocês não entenderam o motivo desse podcast?
Até porque Jesus fala, né? Até porque Jesus é interessante. Jesus fala, né? Eu te louvo, Pai, porque revelastes isso aos pequeninos e escondestes. Para alguns ainda está escondido, para outros foi revelado. Não sei, porque a fé também é um dom de Deus. É um presente que ele dá para alguns. Então arreda para que Deus dê para todo mundo. Ainda pode ser. Pode ser. Depende de você. Por exemplo. É, uma vez uma mulher chegou para um padre. Essa história já. O que legal é a essência da história, não os personagens da história. Uma mulher chegou para um padre e disse: Padre, meu marido está no inferno. Aí o padre perguntou: Por que, que teu marido está no inferno? Porque ele se jogou de uma ponte. E dizem que quem se suicida não vai para o céu. Aí o padre disse para essa mulher: Não, fica tranquila, porque entre a ponte e o chão tem muito tempo para Deus. É, talvez hoje você não creia, mas talvez nenhum episódio da tua vida você possa... Milésimo. É porque ainda não chegou a tua hora. Pode ser que não chegue, né? Mas... Nem por isso vou dizer que você foi menos amado por Deus, até porque... É, pode ser até uma coisa boa. Não tô dizendo que é. Tô dizendo que pode ser. Né? Porque para mim melhor é crer. Ter fé. Mas por que eu tô falando para você que pode ser até uma coisa boa? Porque a gente não vê lá na frente. Deus vê. Porque talvez se você tivesse fé, você pudesse ser um péssimo fiel. E como diz a palavra, quem é muito dado, muito será cobrado. Então Deus não vai te cobrar muito. Vai cobrar mais de mim dele. Entendeu? Mas isso não é pra você ficar também. Ah, então eu não preciso acreditar. É. Né? Mas continuando. Mas você já reparou que só por você fazer esses questionamentos você tá em busca de algo? Tá. Eu falo pra ele isso. Santo Agostinho. Santo Agostinho dizia assim: Ó, beleza, tão antiga e tão bela. Eu te procurava fora e estava dentro de mim. Leia. Sim, o que acontece é diferente isso. É. Tem aquelas pessoas que são a puxa bela sem causa, e tem aquelas pessoas que não entenderam, mas que também não aceitam qualquer argumento e que buscam uma explicação ou para um lado. Tem coisas que para um é suficiente, para outros não. E eu realmente eu busco. Eu procuro saber, leio uma coisa aqui, outra ali. Vou estar rezando por você, tá bom? E aí. Amém, somos dois, padre. Então, e aí, continuarei. Eu até ia te perguntar de questões conflitantes, por exemplo. A gente tem o que é fato, que é a palavra escrita, né? Que é aquilo ali que está ali e não se contesta. Mas a gente tem, por exemplo, um exemplo, tá? Que é a imagem que se tem, a imagem divulgada do que seria o diabo. Né? A personificação, a materialização física do ser de diabo. E na qual as pessoas acreditam fielmente. Um ser de tridente. Ah, isso daí é folclore, o povo. É que, infelizmente, assim, tem a questão, por exemplo, na educação, né? Nossa educação é muito precária. Isso daí é pra tudo, não é só pra interpretar as coisas de fé, não, mas pra prestar um texto na escola. O povo não consegue separar o que é folclore, o que é uma alegoria, o povo acredita. Você não vê, o povo vê novela, um personagem que é mal na novela. O povo toma partido, se manifesta. Aí quando vê o ator na rua, xinga que não sei o quê, esquece que ele tá vivendo um personagem. Vai pras mídias sociais, bota, não acredito que fulano... Sim, mas existe um trabalho para fazer com que os fiéis entendam o que é o real... O diabo? E o que não é... Existe a catequese, existe a teologia, o pensamento teológico é para isso. Entende? Pergunta para um professor na sala de aula se os alunos, até a revista universitária, entendem o que ele está falando. Tem gente que entende, tem gente que não. É natural. Eu estava lendo, a primeira vez que a imagem do diabo apareceu foi na França. E ele era azul. Não.
com o passar do tempo. Mas assim, mas nem tudo disso é ruim, porque nós precisamos de símbolos, nós precisamos de imagens, sim, precisamos, né? Mas não quer dizer que aquilo ali é ele. Não é exatamente. É, o povo, mas entende? Tem um discernimento para que ele não é. Entende? E aí a gente entra numa seara. É, outro dia eu estava assistindo a um desses vídeos do Instagram. E aí apareceu uma senhora, seu depoimento sobre um assalto que teve na casa dela, e que ela, do nada, ela falou do assalto, que bateu no bandido, aí se identificou como fiel de uma igreja tal, e... É um meme, não é, esse vídeo? É. É. Acho que eu já vi, acho que eu já vi. É. Sabe o que foi minha cabeça? Eu penso assim, quando a coisa é ensinada, as pessoas aprendem. Sim. Principalmente o medo. O medo, ele é muito fácil de ser ensinado. Porque quando eu olhei para aquele vídeo, automaticamente me veio a Idade Média e me veio aquela coisa da condenação dos gatos. Os gatos eram mortos porque a princípio os gatos eram a representação física ali do demônio. E com isso a gente teve o aumento da população de gato, que desencadeou a peste bubônica. Então, peste negra, né? Então você vê, a partir de uma coisa folclórica... Mas aí que tá. Existe uma coisa chamada verdade metafísica. Isso daí não é teologia, isso daí é... Porque assim, a verdade... Quando eu falo a verdade, eu creio que a verdade, ela é verdade. Mas existe aquela verdade que é filha do seu tempo, né? Que não tem... Que não é que ela deixou de ser verdade. Mas você viu que ela não era toda a verdade, né? Por exemplo, hoje... Quer ver só? Tem cura para o Alzheimer hoje? Não, é uma verdade. Daqui a 100 anos pode ser que descubram a cura do Alzheimer. Alguém falava hoje que o Alzheimer não tem cura. Era uma mentira? Não. Não, era uma verdade hoje. Então a verdade sempre ela é relativa? Não. Tem aquela verdade que é absoluta, que é nosso Senhor Jesus Cristo. Mas tem a verdade metafísica. Essa verdade metafísica é filha do seu tempo. Entendeu? Por exemplo, tem verdades que não são. São verdades que estão muito ligadas ao tempo e ao espaço. O horizonte ali de evolução. Mas não te incomoda assim, de alguma maneira, por exemplo. Porque olha só, naquela época, o povo existia uma coisa chamada ignorância vencível e ignorância invencível. Né? Por exemplo, minha mãe, eu sou padre, eu tentei ensinar coisas pra minha mãe que ela não admitia. Aquilo se chama ignorância invencível. E tem a ignorância vencível. É uma ignorância que com instrução você consegue superar, né? E se você, por exemplo, um médico que estudou, ele é obrigado a saber, a exercer a profissão. Se acontece uma coisa, ele diz, ah, eu não sei. Para se dizer que é inocente. Não, aquela ignorância era vencível se ele estudasse. Mas porque ele não estudou. Mas tem algumas coisas que mesmo você estudando, para algumas pessoas é difícil pegar. Aquilo é uma ignorância invencível. Então, na hora da gente analisar certas coisas, para muitos naquela época essa coisa do gato era uma ignorância invencível. Para eles não adianta você falar que não era. Hoje a gente tem evolução do pensamento, mas para eles era difícil. Né? Para eles era difícil. Sim. Por exemplo, queria olhar hoje a Inquisição com o olhar de hoje. Para aquela... Não, para muita gente era uma coisa legal. Né? Quando a questão da lua em volta do sol era uma verdade metafísica, que era o sol que girava em torno da Terra. Hoje não é a Terra. A gente descobriu que é a Terra. Né? Hoje, não é que aquilo era uma mentira. Naquele tempo era uma verdade, que era o sol. Tá entendendo? Exatamente. Você pegou o que eu ia perguntar. Não te incomoda? Por exemplo, vamos lá. Vou até trazer. Um engenheiro construiu uma casa com 9 cômodos. Tá? Sol...
Lua, Terra, Marte, Vênus, Saturno. Uhum. E aí você pergunta para ele, onde você colocou o cômodo do Sol? Onde você colocou o cômodo do Terra? E ele vai dizer assim, não, eu coloquei a Terra no meio. Aí, tem certeza, engenheiro? Sim, eu coloquei a Terra no meio. Uhum. Você passa essa informação para um estagiário. Uhum. O representante passa aquela informação. Eu sei onde você quer chegar. Como, você não se sente assim, incomodado com o fato de ter havido tanta morte para defender a Terra no centro de um sistema fundamentada, uma ideia fundamentada justamente nessa conexão, nessa representação de um poder divino? Não. Onde houve a falha? Em que parte dessa comunicação houve a falha? No ser humano, não em Deus. E outra coisa, Deus não falou que colocou... É porque a gente entrar aqui, a gente tem que entrar na Sagrada Escritura, porque no livro do profeta Joel está dizendo que o sol, a terra parou. Se a terra parou e os outros astros continuavam se movendo, é porque tava, ela era o centro. Sim. Enfim, uma interpretação equivocada, né? Porque eu falei, naquela época era uma ignorância invencível, não se sabia distinguir essa questão de gênero literário que nós temos hoje. E hoje, essa ignorância acabou? Claro que acabou. Acabou completamente. Tanto que a maior descoberta da ciência foram feitos por padres, sacerdotes. Acabou. E, mas o que acontece? Deixa eu te explicar. Essa coisa de que não era terra, porque o centro da criação era o homem. Se você dissesse que era o sol, você estava tirando o homem do centro da criação. Sim. Então, na época, era um discurso teológico que, naquela época, você não podia tocar. Hoje, com um avanço, com um progresso, hoje você viu e se viu que era uma coisa equivocada. Isso aí. Não vou falar errada, equivocada, porque naquela época era uma verdade. Hoje, né, para hoje aquela verdade não se sustenta mais, mas nem por isso eu posso chamar de mentira. Como eu estou falando, hoje é uma verdade que o Alzheimer não tem cura, mas daqui a 200 anos pode ser uma... Eu entendi perfeitamente a sua colocação, né? Mas não me incomoda, até porque Deus é pedagogo. Ele respeita também os nossos limites, o nosso progresso, né? É como um professor, você não aprende uma equação de segundo grau com duas variantes na primeira série. Primeiro você tem que aprender 1 mais 1, 2 mais 2, mas naquele 1 mais 1, 2 mais 2 já está ali dentro aqueles problemas matemáticos mais complicados lá na frente. Então, Deus vai respeitando a maneira da gente conhecer, olhar o mundo também para ele se revelando, né? E por isso que a gente fala, Jesus, ele falou assim, olha, eu não vou deixar vocês sozinhos. Eu vou enviar o Espírito Santo. Ele vai levar vocês à verdade toda inteira. Sinal de que a verdade ainda não está toda inteira. Ela ainda está sendo... Você fala mais de pergunta, ó. Você pergunta, mas não são as respostas que movem o mundo, são as perguntas. Aí eu te faço a pergunta. Uhum. Se eu te interromper... Eu não... Uhum. Se eu não interromper... Uhum. Eu vou ficar mudo e só ouvindo você falar. Uhum. Dentro dessa amostra que é a vida, né? Uma breve amostra. Ele está aqui, daqui a pouco não está mais. Uhum. Você colocou aí Jesus, vai mostrar a verdade inteira. Uhum. Né? Uhum. Sem mistérios, sem segredos. Tá. Agora, como entender a situação de pessoas que nascem dentro de outras realidades, que têm outros deuses? Uhum. Como referência. A gente tem aí o Oriente, que tem o seu Mitra, o Shiva. Não precisa ir longe, não. Os índios aqui tinham a própria religião. Uhum. E que eram povos que eram e continuam sendo integrados à natureza, que não causam danos nem à própria sociedade, tem o estilo rudimentar e primitivo de viver,
contradições que a gente pode até considerar estúpidas e primitivas. Criminosas, né? A gente pode até dizer que... Não causam dano, já é... Talvez... São animais. Não. A questão de estar integrado na natureza. Não vê assim? Não vejo assim, não. Um dos conceitos da nossa fé diz que o homem ele é capaz de Deus. Nós somos capazes de Deus. Mas se Deus não se revela, a gente acaba criando Deus. Uhum. Se Deus não se revela, a gente acaba criando Deus. E então, eles veem o modo da divindade dele como eles criaram. Né? A diferença, o que eu, aí já também eu não posso te provar como se prova alguma coisa num laboratório, mas a diferença que eu vejo entre o cristianismo e o judaísmo, né, para as outras religiões, é que as outras religiões é uma tentativa do homem de chegar até Deus. No cristianismo e no judaísmo é Deus que vem até o homem para se revelar. Porque como o homem estava chegando a ele de maneira errada, ele falou, não, eu sou assim, eu sou como vocês pensam que eu sou. Porque o que é idolatria no conceito bíblico? É você querer manipular Deus, fazer Deus da sua maneira e não do jeito que ele é. É aquilo que eu falei, né? Não somos nós que nos tornamos o barro na mão do oleiro. A gente quer que Deus se torne o barro na nossa mão. Uhum. Viu como está conectando? Agora eu vejo as outras religiões nesse prisma. Agora falar que eles não fazem mal à sociedade, que não sei o que, se conectam com a natureza, não é bem assim também, não. Indígena. Uhum. Indígena é, na forma originária. Uhum. Aquele povo que vive na mata. Uhum. Tem a sua sociedade, que vive do meio ambiente e que basta com aquilo. Eu tô falando da guerra do indígena. Mas essa tua ideia. Tipo, que mata criança. Sim, que tem. Porque vocês acham que em Portugal sempre foi do jeito que é? Lá nos primórdios, os portugueses também foram um homem da pedra, vamos dizer assim, primata. A evolução, para muitos índios, já chegou. Tem índio hoje, tem tribo indígena que tem lá, só que na parabólica, iPhone, uma hora ou outra chega. Então, ninguém vive daquela maneira porque tá, quer. Então, os indígenas, vamos botar aí, de do ano 1, uhum. Vamos primeiro, até o ano 300, foram uhum. Do inverno? Não. Mas não conheceram a Deus, não conheceram não o Deus do cristianismo, não o Jesus Cristo. Você lembra que eu falei pra você que pode ser uma boa você não ter fé? Porque não é cobrado. Eles não tinham nem noção. Eu não consigo ver certo, pois é, eu não consigo ver se. Agora você não consegue. São minhas dúvidas, são minhas. Entendeu? São minhas questões. Uma criança que morre tem que ser sido batizada. Antigamente. Você achava que elas iam para o limbo. Papa Bento XVI falou, limbo não existe. Né? A gente crê na misericórdia de Deus. Como é que alguém vai para o inferno? Imagem de Deus eu tenho de botar alguém... Limbo. Não sei. Limbo. Não. Limbo seria um lugar... Agora não posso... Quando a gente fala lugar, a gente não pode pensar em coisa lugar material, físico. Né, mas um lugar espiritual, vamos dizer assim, um estado de espírito. Você viu Amor Além da Vida? Onde. O que, que é isso? O filme Amor Além da Vida. Não me lembro de ter visto. De repente eu já vi, pelo título não estou me lembrando. Mas seria. Antigamente tinha essa concepção que para poder ser salvo tinha que ser batizado. Quem não era batizado não podia ser salvo. Mas. Quem morria no ventre da mãe sem batismo, uma criança que não deu tempo de batizar, vai pro limbo a alma. É um lugar onde ficam as pessoas que não foram batizadas. Não é nem o céu, não é nem o inferno. Mas hoje, na teologia, existe esse conceito, né? Que as mãos. Nós não podemos atar as mãos de Deus. Determinar como Deus tem que agir. Não. Né? Se você for pegar por a história do rei Davi, Deus teria que colocar ele no inferno. Sim.
Mas Davi era amado por Deus, e Deus como que fechou os olhos para muitas coisas que Davi fez. Mas eu não posso falar assim, como alguém disse. Ah, mas se Deus fechou os olhos para Davi, vai fechar os olhos porque eu faço. Cuidado, você pode se decepcionar, se arrepender. Não tenta ser direitinho, não. Não entendeu? Por exemplo, o livro de Jó também é fenomenal nesse sentido. Você conhece o livro de Jó? Já li. Curiosidade. Mas... pesquisa aqui ali. É, o livro de Jó, porque, por exemplo, Jó era santo. Pensa num ser humano incrível, né? Qual era a concepção da época? Quem é santo, quem é incrível, não sofre. Só sofre quem é ruim, que Deus castiga. Uhum. Então, o demônio diz, tá vendo Jó? Jó só é bonzinho, Jó só é isso, só é aquilo, porque você o protege. Aí Deus permite o demônio de ir lá e tocar em Jó. Então a mulher vai morrendo, Jó vai perdendo suas coisas, vai ficando doente. Aí vem três amigos conversar com Jó. Aí os amigos dizem, amaldiçoa Deus, porque você pecou, ele está te amaldiçoando agora. E Jó fala, eu não pequei. Os amigos dizem, pecou sim, porque olha só, só tá acontecendo isso com você porque você pecou. Aí Jó fala, eu não pequei. O questionamento dos amigos é esse, você tá sofrendo, então você pecou. Aí Jó vai questionar Deus, se eu não pequei, por que que eu tô sofrendo? No fundo, no fundo, o pensamento de Jó não era diferente dos outros três. Só que aí, no final do livro, Jó vai entender uma coisa. Quem sou eu para questionar Deus? Antes eu te conhecia porque me falaram isso. Hoje não. Hoje eu te conheço porque eu vi com os meus olhos. Deus deu, Deus tirou. Deus é livre. Ele não pode agir porque eu... Então, quando às vezes eu pergunto assim, ah, se Deus fosse bom, não existia... Ninguém morria, uma criancinha não morria. Se Deus fosse bom... Hoje mesmo eu conversei com uma pessoa assim, ah, mas eu rezei tanto pra Deus e Deus não me curou. Ah, Deus não me ama. Onde que tá Deus? Eu falei, Deus tá no mesmo lugar onde ele estava quando o filho dele estava sendo crucificado na cruz também. E o filho dele falou, meu Deus, por que me abandonaste? Se for possível, afasta de mim esse cálice. O problema é que a gente esquece que Deus nos deu exemplo. Porque às vezes a gente quer que ele haja da nossa maneira e não da maneira dele. Da forma então, mais cruenta, onde é que Deus está? Nessa minha, que ele não está vendo a minha situação. Ele está no mesmo lugar quando ele viu o filho dele morrer na cruz. Só que o filho dele morreu e ressuscitou. E ele promete isso pra gente também. Organizado. Vai dar 10 horas aí. É, tá, é porque eu também. Eu tô aqui só de. Não ia passar a noite inteira, mas é que. Eu tô aqui só de telespectador. A sexta, ela classifica os animais, logicamente, e a raça humana como animal. Uhum. Nós somos animais. Uhum. Dentro de uma escala. Sim. Racional e irracional. Sim. Mas eu me vejo como animal. Eu tenho a mesma. Eu consigo ver uma formiga sem brincadeira, não é demagogia, não. Tendo a mesma importância que o ser humano. Não. O que eu penso é o seguinte: o raciocínio, ele não trai um pouco o que deveria ser a natureza humana? A gente não se sente superior, a gente não, nós não somos levados à soberba. De uma superioridade sobre as outras espécies, é virtude dessa razão? Então, isso daí é bíblico. Né? Por que isso aí é bíblico? Ó, vamos lá. Segundo a revelação bíblica, o homem é o centro da criação. Né? Deus não criou o mundo, não criou o homem para o mundo. Deus criou o mundo para o homem. Gabriel, você tem filho? Sim, três. Três. Quando você
teve o seu primeiro filho? Na tua casa tem quantos cômodos? Quando a gente teve o primeiro? É. Tinha dois cômodos. Não, cômodos que eu falo. É, quarto. Quartos tinham três. Nessa... Tá, um quarto você reservou pra quem? Pra criança. Pra criança. Você pintou, você pintou, botou tudo lá. Desenho, ah. Papel de parede. Você fez a criança pro quarto ou fez o quarto pra criança? O quarto pra criança. Né? Com tudo que tinha ali. Tudo. Deus criou o homem. O mundo, ele criou pro homem. O homem, ele criou pra si. Então, na revelação bíblica, a galinha existe para servir o homem. A água existe para servir o homem. O homem é tanto que Deus criou, que subjugar a criação. O problema é que a gente tem esse conflito do homem com a natureza, porque ao invés do homem cuidar, e a igreja escreve muitos documentos a esse respeito, né, Laudato Si, sobre a ecologia, é que ao invés do homem cuidar a casa comum, o homem a destrói. Acha que pode fazer o que quiser com a natureza, mas o homem vai ser sempre superior a qualquer coisa criada. Deus criou a galinha para que eu comesse. Se não tivesse o homem, não tinha razão de ser da galinha, vamos dizer assim. Esse é o conceito bíblico da criação. A praia está ali porque Deus criou para que eu usufruísse a praia. Não é que eu e a praia... Deus criou a praia porque quis a praia, não. Deus quis o homem. A praia ele quis... Para que o homem usasse. Então está tudo a serviço da humanidade. Tudo a serviço da humanidade. Mas não para que o homem destrua, mas para que o homem cuide. É como ele falou, ele comprou o berço para a criança poder dormir no berço, não para a criança destruir o berço. Você pintou a parede para que ela pudesse se usufruir daquilo ali. Comprou os bonequinhos, enfeites, não é? O que é mais importante, o teu filho ou aquelas coisas todas que você botou? Sim, com certeza. Qual é mais importante? Foi o homem. Não é que as outras coisas não sejam importantes, mas as outras coisas existem em função do homem. Esse é o conceito bíblico da criação. Uma que se tapa de um desfecho aí da. Vai lá. Cinema, música, artes de maneira geral, são formas de entreter a população, sim, né, de levar coisas. Podia ter um cinema aqui em Guarda. É na hora já, hein? Vamos não. Trazer, gente. Vamos lá. Eu sou muito atento à letra. Uhum. E depois que eu passei a escrever, eu passei a ficar muito mais atento. Outro dia, eu me surpreendi com um sonho que eu tive, mas com certeza já era coisa que já estava na minha mente por conta de leitura. Que foi a questão da Branca de Neve. Uhum. Né? Você percebe quando a religião está disfarçada com uma alegoria diferente? Por exemplo, se você pega a Branca de Neve, ela tem uma relação com maçã. Se você pega o Robin Hood, ele tem uma relação com maçã. Se você pega o Isaac Newton, que viu a maçã caindo, uhum, ele tem uma relação com maçã. Você tem personagens, digamos, da grande mídia, em uhum relação com a maçã. Uhum. E no caso, na Branca de Neve, ela morde a maçã e ela é punida. Uhum. A maçã é oferecida por uma bruxa. Uhum. É uma condição ruim, desfavorável. Uma condição uhum desfavorável. Isaac Newton, para dizer que descobriu a gravidade e que as leis religiosas já não eram mais as uhum que mandavam no universo, ele foi dedicado a dizer que viu a maçã caindo, uhum, que é o símbolo do conhecimento uhum judaico-cristão. Uhum. Todas essas construções, elas estão no nosso dia a dia, no dia a dia e no minuto a minuto. Uhum. Então você desliga aqui a tua TV, uhum, onde o super-homem, ele é retirado, ele é corrido pela Mulher Maravilha, e você tem três postes atrás, como se tivesse saído da cruz. Uhum. E passa a religião batido, influencia. Passa batido. Como que a igreja, não sei se já houve, se vocês conversam sobre isso, sobre essa forma de catequizar e de desconstruir também o conceito cristão da forma que ele é. Por que a igreja lida com a intervenção artística na reinterpretação da história religiosa? Olha... Tem
em relação ao super-homem, essas coisas, eu nunca vi um posicionamento, não. Agora, tem alguns filmes, né, que... Eu, essa é a minha opinião. Ah, é melhor que não veja, por exemplo, quando sai o Código da Vinci. Ah, não, não é pra ver o Código da Vinci. Eu falei, o quê? Eu li um livro em 3 dias, tô doido pra ir no cinema assistir. Mas agora a pessoa tem que ser madura, saber separar aquilo que é ficção, aquilo que é ideia do autor, aquilo que é a tua convicção. Às vezes a gente conversa assim, mas nada de oficial. Mas é perceptível pra você? Sim. Sim. É perceptível, sim. Tá, então é a última pergunta. Vai ser a última pergunta. Essa não era a última, não? Tem muitos filmes que fazem referência direto. O Senhor dos Anéis. Aquele do armário, do leão lá, meu Deus, como é que... As Crônicas de Nárnia. Referência direta ao Evangelho, à fé. Né, o Senhor dos Anéis, sim. E às vezes eu até uso para ilustrar a verdade de fé. Usou esse riso, uma homilia. Os cavaleiros levando as 7 cartas, as 7 igrejas. Fala para ele. Uma vez eu cantei na missa Modern Words, do Extreme, para falar que Deus não quer que a gente fique falando, ah, eu amo. Deus quer que a gente demonstre. Porque amor são mais do que palavras. Uhum. O povo fica doido. Eu comecei cantando na homilia. Say I love you is not a... Gente, desculpa meu inglês aí, tá? Eu não sei falar inglês, né? Mas aí não entendeu nada depois. Solenidade Santíssima Trindade, eu cheguei. Quem me dera ao menos uma vez entender como os outros. Isso até pra poder chamar a atenção do povo, porque ali você prende a atenção do povo. Uhum. Mas eu uso a música para pregar. Ó, tem uma música, não sei se foi a intenção do Fagner, né? Mas é aquela, não sei por que insisto tanto em te querer, se você sempre faz de mim o que bem quer. Deus reclamando da gente. Se ao teu lado sempre pouco de você. Ele tem coleção de músicas. É pelos outros que eu sei quem você é. Reza por mim, tô passando por uma dificuldade. Você não diz pra Deus a tua dificuldade, mas pede pro outro rezar pela sua dificuldade. E assim, mãe. É. Em outros braços, tu resolve as suas crises. Tem uma música do Cogumelo Plutão, que é um diálogo depois de muito tempo, né? As pessoas usavam aquela música para mandar para namorada, né? Que é uma música que é um diálogo do compositor com Deus, né? Que é a escada da minha subida, você é o amor da minha vida. E eu já cansei de rezar com essa música, cara. Depois que eu descobri isso, que eu parei para ouvir a música, eu falei, caramba. Uhum. É ele conversando com Deus, né? Anunciação de Alto Valença. Sim, pai. Padre Kiko é um padre que ele toda hora fala sobre isso. Gente, escuta uma música boa, né? Leia um livro. Sim. Não precisa ser música de religiosa, não. Tem muita música que... O samba é uma música que me leva muito a Deus, às vezes, em várias ocasiões. Eu me lembro que o povo chegava pra mim, padre, você assistiu Canção Nova? Não. Padre, você não assiste Canção Nova? Meu filho, eu fico envolvido com coisa de religião o dia inteiro. Quando eu tô em casa com essa televisão, você acha que eu vou ficar vendo TV católica? Eu vou ver um jogo de futebol, vou ver um filme, alguma coisa, um programa. Assim, porque também eu posso ver alienado da realidade. Mas sabe que isso foi uma das coisas... que me atraiu muito no pastoreio do padre Cosme, sabe? Porque, assim, padre vem, padre vai, a gente sabe que é Cristo que vai, Cristo que vem, né? Mas todo padre nos ensina alguma coisa, sabe? E essa sensibilidade do padre Cosme de mostrar que além do templo, existe uma vida muito boa, muito bonita de você também viver, sabe? É a forma de você falar do Evangelho, não necessariamente falar do que a Escritura fala, e sim através de uma música, através de das, né, das Deus se usa, as mãos de Deus não estão atadas, não. Entendeu? Então, assim... Ah, aquela questão do limbo, que eu acho que eu nem concluí.
Então, as mãos de Deus não estão atadas. Isso aí. Por exemplo, a forma ordinária dele querer chegar até nós é a igreja, mas não é exclusiva. Igual na pandemia. Na pandemia a gente estava proibido de exercer praticamente o ministério, porque a gente estava na questão toda, né? E eu vi muita gente indo para as redes sociais criticar. Ah, eu quero confessar, se eu morrer em pecado, que não sei o que, tá. Olha só, aí uma vez eu botei um textão pra menina na internet. Eu falei assim, ó, você quer se confessar, ótimo. O ordinário é que você tem que se confessar, só que você tá impossibilitado de se confessar. Supõe-se que se você quer se confessar, porque você tá arrependido. Se você morrer, você acha que Deus vai te colocar no inferno por uma mera formalidade ritual, porque você não... É sinal de que você está arrependido, então peça perdão a ele. Quando acabar a pandemia, você então procure um padre para receber o rito formal. Mas se você morrer sem poder ter se confessado, mas está arrependido, Deus vai te salvar, porque a mão dele não está atada ao sacramento, não. Deus é Deus. Sim. Porque senão o povo, ele é muito... Limitado. Como dizia Platão, né? O mito da caverna. Tem gente que não quer sair pra fora. Não quer vir pra fora. Prefere ficar lá dentro. Do reflexo, né? Né? Tá bom? A página do código da 20. E a última pergunta. Eu não me lembro mais. A última página. Lâmina e cálice se guardam no portal. Pela obra dos grandes mestres velada já, como selado do céu, descansa em paz. Maria Madalena. Não tem possibilidade? De estar lá no Museu do Louvre, debaixo da... Não, aquilo ali é ficção pura. Onde está o corpo de João? Hã? De São João? Bem, a tradição diz que ele morreu em Pátimos. É. O corpo de Pedro, sabemos. Por que não o dela estaria lá? O que impossibilita? Olha, tem, por exemplo, de Nossa Senhora, que é um personagem... da maior importância depois de Jesus no cristianismo, de Maria. Onde que tá? O corpo de São José. De Nossa Senhora a gente sabe que tá no céu. Sim. O corpo de Maria Madalena tá por aí, em algum lugar. Pode ser que esteja lá no Bar do Louvre. Mas se tiver lá, foi um chute bem dado pelo autor do livro. Você não acredita que aquela... Tenho certeza. Aquela cultura tenha sido feita, planejada... Uhum. Para receber, talvez... Vocês você acredita nos Illuminati, essas coisas todas, que não sei o que... Eu sou muito prudente, o que eu acredito é assim. Não, sim. Foi uma obra que desafiou muita coisa. Por exemplo, o Dan Brown, ele escreveu vários outros livros. Ele tem uma mente muito fértil. A gente não pode parar só no Código da Vinci. Anjos e Demônios, O Símbolo Perdido, tem um outro verdezinho que ele escreveu antes, Fortaleza Digital. Então você vê que ele tem uma fantasia. Então, aí, desculpa, seria assim, eu tô falando... Vem aquela do Blaise Pascal. Se existe, ótimo, porque me preparei. Se não existe, não perdi nada. Enfim. Mas seria uma ingenuidade achar que realmente aquele filme ele retrata uma realidade. Ele traz elementos de realidade. Tipo de meta histórica. Do história com a ficção. É. Um outro livro que eu amo, A Cabana. A Cabana. O pessoal falava assim, pra mim Deus é assim, cuidado, você aquela frase, pra você Deus é assim, porque você tá criando Deus na sua cabeça, não Deus que como ele se revelou, mas o Deus que você quer que ele seja. Mas existe uma cena naquele filme, assim, que no filme, no livro, que é muito forte, quando o pai da menininha pede que Deus castigue, mate o assassino, né? Aí Deus fala pra ele assim, Deus bota ele sentado no tribunal, no lugar dele, e fala, tá bom, você tem dois filhos, um bom e um mau. Você tem que eliminar um dos dois.
qual que você elimina? E ele fala, não, eu não posso fazer isso, eu não posso fazer isso. E por que você está exigindo de mim que eu faça aquilo que você não pode fazer? Todos são filhos de Deus. Mesmo sendo bom, mesmo sendo mal. Um dia, e às vezes a gente tem esse pensamento, né? Uma vez, falava assim, ah, Padre, meu filho era tão bom e morreu, tem tanta gente ruim no mundo. Por quê? Falei assim, olha, lá em São Pedro diz que Deus está usando de paciência para a gente se converter. Se seu filho já morreu, porque para ele já estava convertido. Se aquele fulano ainda está aí, é porque ele não é ruim, precisa mudar para ficar bom, para poder entrar no céu. Pronto. Vamos deixar para uma segunda parte? Não, vai ter outro. Ah, vou marcar aqui. Você já está, eu sei que você está, ó. Olha só. Vou falar um negócio pra você. Olha, não sei como, porque eu tô indo pra São Gonçalo. É, mas te traz Padre Max que vem. Paga a gasolina e que vem. Você pode achar mó bobagem. Foi uma coisa muito informal aqui, hein? Não, total, mas foi muito legal. Viram alguns argumentos que eu tenho usado. Enfim. Eu, na minha mera ignorância, vou dizer assim, eu já entendi o motivo desse podcast. As minhas perguntas ficaram aqui em vão. Minhas perguntas ficaram em vão. Mas eu não me incomodo, sabe por quê? Porque no início estava dando tudo errado para não ter. No início estava dando tudo errado para não ter. Talvez hoje você não entenda o que eu vou falar. Eu não tô nem aí. Sabe? Eu não tô nem aí. Eu acho que ele tem mais fé do que nessas coisas assim. Eu tô entendendo o motivo desse podcast. Entendeu? Eu tô entendendo o motivo de tanto que você perseverou ali para poder achar o problema. Você era para estar aqui? Não. Você não era para estar aqui? Não. Não era. Então, assim, a sede de querer conhecer é nítida. É muito nítida. Sim. E é muito bonita essa sinceridade Sim. dele. Eu falo para Lan, eu me dou tão bem com você, muito mais do que com muitas pessoas que estão dentro da igreja, mano. Alan, deixa eu te falar uma coisa. Você fez algumas perguntas. Nem todas são de fáceis respostas. Nenhuma. Né? Mas você fica tranquilo, porque eu também trago dentro de mim muitas questões que eu não tenho resposta. Mas não é porque eu não tenho resposta que eu acho que não vale a pena crer em Deus, não vale a pena ser padre, não vale a pena ser, né? Aquilo que eu não tenho resposta, eu entrego na mão de Deus. Eu gosto muito de uma imagem de Chesterton. Chesterton, ele fala, né? Ele faz uma metáfora da vida. Ele fala que a nossa vida é igual um tapete persa, só que ao contrário. Você pega um tapete persa, você vê aqueles pontos que parece que não tem sentido nenhum. Mas quando você vira o tapete persa, dizem que eles são os mais bonitos, os mais belos. E eu creio que a vida é assim. Aqui é o avesso do tapete, a gente não... Mas quando a gente chegar lá, do outro lado, né, que eu creio que exista, aqueles pontos que para mim aqui não tinha sentido nenhum, confeccionaram um tapete belíssimo que vai dar sentido a tudo. Depois eu vou entender o sentido de tudo. Porque nem tudo a gente vai ter resposta, mas e não são as respostas que tem um comercial que diz, são as perguntas. E assim vai. Inclusive na fé, nem tudo é claro. Como diz a Luna, são tantas perguntas, né? É aqui. A nossa, bem, gente, Padre Luiz Fernando está aqui participando. Esse padre é PK, muito inteligente, é pica. Luiz Fernando. Pô, Luiz Fernando, pelo menos você estava falando do filme, como ele falou que era o filme PK. A Luna está em estado de choque, com certeza, Nandão. Fernando é o nosso subsecretário de governo, ele que tá à frente ali do assessoria de comunicação, sabe? O Nandão, tamo junto, hein? Vamos marcar um podcast contigo aqui, mano. Obrigado aí. Alan, tá em estado de choque. Cara, eu, de fato, eu falo sem medo. Era para um padre estar aqui nesse podcast, neste momento, nesta forma. Você vê que ele... Perguntas difíceis, né? Se não é... A inspiração do Espírito Santo, desculpa, eu na minha. Eu vou falar como eu não sei o que, que é, sabe? Porque se talvez se fosse um outro padre, não te merecendo, né? Porque tem muitos padres inteligentes e tudo mais, mas eu acho que
Deus, nesse momento, colocou o padre certo para poder te dar direção nessas perguntas. Direcionou para você, entendeu? Então, no momento certo, esse Deus que para você ainda é desconhecido, ou que você talvez tenta não querer conhecê-lo, ou tenta querer negá-lo, não sei. Aí é exato, possível. Os dois apóstolos, tem um episódio que São Paulo vai pregar na Ágora, em isso Atena. E ele vê vários altares. Os gregos, né? Muito inteligente. E tá lá ao Deus desconhecido. Aí São Paulo começa. Ah, esse Deus, que é do nosso Deus Jesus Cristo. Depois que São Paulo terminou de pregar, o que, que os gregos fizeram? Ah, a gente vai pra casa, amanhã a gente ouve você. Ninguém é crente. Ó, Luiz Fernando tá apaixonado pelo padre aqui, cara. Gostou pra caramba. Yeah. Inclusive, deu um testemunho bonito. Fui criado no berço evangélico, mas hoje me sinto mais à vontade de ouvir um padre do que um pastor. Aí ele botou aqui, as palavras são sempre de fraternidade, né? Rapaz, eu vou parar de falar porque eu não vou ficar achando a bola do padre aqui, não. Porque eu sou um fã do padre Cosme demais. Demais. Dos padres que eu conheci, ousa falar... Que o senhor, padre, desculpa, isso não é momentar o ego do senhor, não. É só para poder eu falar o que está no meu coração. O senhor é um dos que realmente, sabe assim, a homilia do padre é uma homilia riquíssima. Ele é um cara, eu considero ele autodidata, porque ele é muito inteligente. O padre, ele tem, sabe assim, sei lá, eu não sei explicar. Mas ele realmente é um inspirado pelo Espírito Santo. Eu acredito que quando ele resgatou ele... lá da sombra da morte, é porque realmente Deus tinha um ministério muito rico na vida dele. Eu vou. E que a gente espera que ele continue, né? Porque isso é a voz do pastor, sabe? É verdadeiramente a voz do pastor. Quando o pastor fala, as ovelhas escutam a voz do pastor e apenas... no ouvir a voz do pastor, as ovelhas se aproximam, sabe? Isso, de fato, para mim, padre, é o ministério de um padre, sabe? De um sacerdote. De não apenas pregar, de não apenas viver o rito, viver o ordinário, enfim. Eu acho que o padre, ele está ali para poder chamar suas ovelhas. E eu... vejo com muita sensibilidade essa voz do Senhor chamando as ovelhas. E que Deus... a gente reza para que Deus conserve, porque para mim, que eu sou católico, que estou na igreja todo domingo, que luto ali com a pastoral e tudo mais, a gente necessita de pastores que nos chamam. A gente necessita de querer ouvir a voz do pastor. Quantas vezes eu queria ouvir a voz do meu pastor? Sabe quantas vezes eu entrei na missa e tipo, caraca... falta a voz do pastor. Eu tô ouvindo um CD, eu tô ouvindo um DVD, eu tô ouvindo um... não sei, sabe? É um sentimento que eu não consigo explicar. E eu rezo muito para que dentro da nossa Santa Igreja tenham realmente verdadeiros pastores que estão chamando as suas ovelhas, sabe? Chamando as suas ovelhas. Uma coisa que eu brinco, que eu falo assim, eu tento juntar em mim a figura de Papa João Paulo II e Papa Bento XVI. Papa João Paulo II falava ao coração. Papa Bento XVI falava a razão. Então eu tento fazer falar a razão e o coração ao mesmo tempo das pessoas. Porque não adianta uma pregação, discurso só racional, que não tem incidência na vida, mas também uma coisa só emocional, que é de momento, que a pessoa só sente ali, mas depois não tem uso prático na sua vida. Sim. Não, eu acho que a razão, afeto, razão, coração, né, caminham juntos. Equilíbrio. Equilíbrio, sim. É isso. Você tem alguma coisa para poder falar? Agradeço muito. Bem pertinho aqui esse microfone, fala bem pertinho. Agradeço muito a sua participação. Não, eu que agradeço aqui. Foi bom conversar com o senhor.
ainda tem muita coisa, seria muito bacana se fazer um amanhã e depois de amanhã. Eu vou te dar o telefone do Papa Francisco, se liga para ele direto. Não falamos de medo, não falamos de iluminismo, não falamos de uma série de coisas. Oh, não sou professor de história não, hein? É melhor chamar um professor de história. Maçonaria, né, mano? Nem tudo eu sei, não. Eu não sou Dom Estevão Bittencourt. Dom Estevão Bittencourt, que era um padre muito inteligente, um monge beneditino lá do Rio, que ele tem uma revista chamada Pergunte e Responderemos. Eu sou Pergunte e Responderemos. Se não souber, pesquisaremos. Eu vou muito padre Paulo Ricardo. Você pode também. Tá, eu agradeço muito. Tá bom. Tá? Foi muito bom mesmo te receber. E já desejo aí um final de ano repleto de realização, saúde, paz, né? Que o mundo termine da melhor forma possível e se inicie melhor ainda. Tá bom? Muito obrigado. Tá bom. Obrigado, ô Fernando, meu querido. Ó, valeu, lá. Ó, eu quero até, Fernando, desculpa, essas perguntas que você mandou, irmão, se a gente fizer agora, vai ficar aqui e já tá muito tarde. Hoje o podcast começou mais tarde. É, a gente, isso que eu vou sugerir aqui pro padre depois. A gente, você faz uma caixinha de perguntas, a gente pode pedir para ele responder para você, tá bom? No privado, enfim, alguma coisa. Mas vou passar para ele aqui as perguntas, tá bom? E agradecer aqui aí. O Freitas está aqui com a gente. Careca! Limão! Deu um bug aqui no áudio, deu tudo errado, o Freitas veio aqui e resolveu. É proposital, cara. É proposital. É proposital. Gente, mais uma vez, muito obrigado, tá? Nossos patrocinadores aqui, ó, o Freitas botou até aqui na câmera geral. Agradecer a todo mundo que ficou conosco até 10h17 da noite, 22 horas e 17 minutos, tá? O padre precisa descansar, que amanhã tem a rotina dele. Tem que treinar, não brincadeira. Eu vou perguntar pra ele se ele é o padre mais shapeado quanto de bíceps? É no mesmo. Mas ele é o padre mais shapeado do Vicariato Lagos, pelo menos você tem certeza. Vicariato Lagos não, da Arquidiocese de Niterói. Eu não meço, não. Mas é, você é o mais forte, né? Não conheço não o padre. Sei. Não sei. Tem, padre. O senhor é o cara mais forte, mais barulho tem. É, mas eu treino por questão de saúde mental e física, porque eu era muito gordo. E o padre era enorme, gente. Vamos deixar para uma próxima ocasião? Padre, vai ter que voltar. Não tem jeito. Por quê? Para falar sobre... dessa mudança de vida, enfim. Tem muitas perguntas aqui. São tantas aí, ó. Só para vocês verem. Bota aí para poder... Calma aí, deixa ele trocar a câmera ali. Olha como que o padre era, gente. Não perca o próximo podcast. Olha o tamanho. Era grande demais, gente. Tá vendo? Os caras estão aí. Mas... Padre, muito obrigado mais uma vez. Né? Espero que o ministério do senhor continue frutificando lá em São Gonçalo. Uhum. Mas não deixa de vir aqui de vez em quando, não. Pode falar deixar. Com o Padre Max. Padre Max. Padre Max, posso ir um domingozinho aí? Tá, se der, a gente vem. Celebrar uma missa, tá? Venha. Nosso estúdio aqui está sempre também de portas abertas para o senhor. A minha casa também, minha família, enfim. Muito obrigado. E que o Natal do senhor seja um Natal... repleto de felicidade, né? Que a gente é feliz por termos a presença do menino rei na nossa vida, né? De Jesus. Mas gratidão é a palavra, tá? Muito obrigado, meu coração, por tudo. Tamo junto aí. E eu agradeço o convite. Desde já quero aqui, né, desejar ali. Quero desejar votos de um Santo Natal, boas entradas, que Deus abençoe o ano de todos. Né? A gente costuma falar feliz ano novo, mas o ano só vai ser novo se a gente for pessoas novas. Né? Se a gente não for pessoas novas, o ano continua velho. E antes de concluir, quero aqui deixar meu abraço para os meus paroquianos e amigos tricolores. Amanhã eu vou estar na torcida por vocês, hein? E vai platinar o cabelo se o Fluminense for campeão amanhã, hein? Eu e o padre vamos lá patinar e mais a galera aí do Fluminense que torce na paróquia. Um abraço já aí. Já tá certo. Deus abençoe a todos. Amém. E a bênção do senhor, mas já abençoa, tá tudo certo. Gente, mais uma vez, brigadão. Tamo junto, Careca, Alan, padre, obrigado. Um beijão. Fernando, depois a gente vai mandar suas perguntas lá pra gente responder, tá bom? Gente, não fiquem ao acaso. Venha ser o quê? Proposital. Valeu!